E o trabalho normal é controlar a distribuição da água no fundo por todo o concelho da Moita. Funcionamos com uma equipa de 2 pessoas, que uma anda lá fora onde vai fazer o tratamento da água com hipoclorito. A primeira coisa que faço é saber se há alguma deficiência em relação àqueles que vão, porque isto funciona 24 horas por dia. Eu próprio, antes daqui trabalhar, achava que a água vinha do depósito, mas antes da água chegar ao depósito tem que passar por muito sítio, muita conduta, e não tinha a menor noção, e os municípios não sabem de tudo. Não. Aliás, eu costumo dizer que quem normalmente visita isto fica um bocado admirado, para já da dimensão, não é? E depois dizermos que a gente tem aqui, por exemplo, um dos furos que aqui está, que tira 300 mil litros de água por hora, as pessoas ficam a pensar: onde é que vai tanta água? Realmente é verdade. Isto é só um dos furos daqui, o concelho tem 13 furos. Dimensões mais pequenas, eu falei exatamente no maior. O que é que está por trás do abrir a torneira em casa são todos estes equipamentos, são os furos, são as centrais, e são é o sistema que aqui instalaram da telestão, obviamente, e são os operadores, no fundo, que fazem manobrar isto, quer dizer, que somos nós, é exatamente isso. Rotinas definidas é consoante o trabalho que aparece. Nós somos aquilo que nós conhecemos. Normalmente vai surgindo sempre improvisos por meio e conforme vai aparecendo, que seja água, seja esgotos, seja sinais de partidos, ou o que for, é o que se vai fazendo. Isto era um trabalho que estava programado. Nós viemos cá fechar a rua, alterar o trânsito, para eles começarem a fazer aqui esta abertura, aqui no Alcatrão, para fazerem uma ligação de esgoto. E nós estivemos a acompanhar isto, e agora que eles foram embora, isto fica para o próximo. Porque a obra continuar amanhã, fica o buraco aberto, vamos estar a isolar a zona e dar isto para que fique funcional, para que as pessoas possam usar.